Boa noite a todos. Nesse momento, peço à vereadora Delza de Oliveira que faça a verificação de quórum. Boa noite a todos. Temos 10 vereadores presentes. Havendo número legal, dou por aberto os trabalhos da noite de hoje. Peço à vereadora Delza, secretariando os trabalhos da noite de hoje, que faça a leitura do expediente. 18ª Legislatura, sessão ordinária do mês de setembro. 6ª reunião ordinária de 25 de setembro de 2018. Expediente. Indicação número 3.897/2018, do excelentíssimo senhor vereador André do Adriano, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito revisão da iluminação pública com troca das lâmpadas queimadas ao longo da rua Iracema de Alencar, principalmente no trecho entre a frente Barraca do Rogério, bairro Gramacho, primeiro distrito deste município. Indicação número 3.899/2018, do excelentíssimo senhor vereador Carlinho da Barreira, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito serviço de iluminação pública para a Estrada do Rosário, Avenida Presidente Roosevelt e as ruas Imperatriz, Coronel Nilo Gonçalves e Leopoldina, localizadas no bairro Saracuruna, segundo distrito deste município. Indicação número 3.902/2018, da excelentíssima senhora vereadora Delza de Oliveira, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito a instalação de redutor de velocidade ao longo da rua Leopoldina Tomé, bairro Centenário, primeiro distrito deste município. Indicação número 3.905/2018, do excelentíssimo senhor vereador Kiko de Xerém, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito serviço de recapeamento asfáltico e iluminação pública com troca de lâmpadas queimadas em 3 postes da rua Itabatinga, localizada no bairro Mantiqueira, quarto distrito deste município. Indicação número 3.908/2018, do excelentíssimo senhor vereador Zezinho do Mineirão, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito avaliação no sentido de realizar os reparos necessários no sinal luminoso existente na esquina das avenidas Nilo Peçanha e Henrique Valadares, bairro Parque Lafayette, primeiro distrito desse município. Indicação número 3.909/2018, da excelentíssima senhora vereadora Juliana do Táxi, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito revisão de iluminação pública com troca das lâmpadas queimadas ao longo da rua Dízimo da Veiga, principalmente na altura do número 362, bairro Parque Beira-Mar, primeiro distrito deste município. Indicação número 3.912/2018, do excelentíssimo senhor vereador Marquinho Oi, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito um estudo no sentido de implantar uma creche que funcione em tempo integral no bairro Cidade dos Meninos, segundo distrito deste município. Indicação número 3.914/2018, do excelentíssimo senhor prefeito Nivan de Almeida, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito reforma e ampliação do posto de saúde da família, PSF, localizado no Parque Cristóvão Colombo, terceiro distrito deste município. Requerimento número 449/2018, do excelentíssimo senhor vereador André do Adriano, consignando moção de aplausos ao ilustríssimo senhor José Henrique Lapa da Silva, comerciante, pela dedicação, gentileza e profissionalismo
empregado na condução de seu estabelecimento, que se tornou referência de bom atendimento no bairro. Requerimento número 451/2018, da excelentíssima senhora vereadora Deise do Marcelo do Seu Dino, consignando moção de aplausos ao ilustríssimo senhor Cabo PM Jamil Pinheiro Fernandes, pelos relevantes serviços prestados junto à Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, visando promover melhores condições de segurança à população fluminense, ao aliar conhecimento técnico, perícia e controle emocional no exercício de suas funções. Requerimento número 454/2018, do excelentíssimo vereador Nivan de Almeida, consignando moção de aplausos ao excelentíssimo doutor José Antônio Vieira de Freitas Filho, procurador regional do trabalho, profissional íntegro e comprometido com o bom desempenho de suas funções. Torna-se digno do reconhecimento por construir uma carreira pautada na ética, prezando pela eficiência de suas ações e ainda por seu apoio e participação ativa no projeto CIPA nas escolas e na criação do Dia Nacional de Segurança e Saúde das Escolas. Requerimento número 456/2018, do excelentíssimo senhor vereador Valdeci Nunes, consignando moção de aplausos ao ilustríssimo senhor capitão PM Leonardo Caldas Pereira, profissional reconhecido pelo notável conhecimento técnico, perícia e controle emocional demonstrados ao longo de sua carreira na corporação e ainda pela incansável atuação voltada ao combate à criminalidade no Estado do Rio de Janeiro. Requerimento número 459/2018, do excelentíssimo senhor vereador Sandro Leles, requerendo à mesa, regimentalmente, seja oficiado ao ilustríssimo senhor secretário municipal de Urbanismo e Habitação ou seu representante legal, de acordo com o artigo 110 do requerimento interno da Câmara Municipal de Duque de Caxias e com o segundo artigo 14 da Lei Orgânica do Município de Duque de Caxias, solicitando enviar a esta Casa Legislativa, no prazo de 8 dias, as seguintes informações desde janeiro de 2017 até o presente momento. Cópias de inteiro teor do processo deferidos para a concessão de habite-se, licença de construção e legalização, abertura de parâmetros especiais e aluguel social. Cópias de inteiro teor dos processos de indicação dos moradores beneficiados com imóveis do programa Minha Casa Minha Vida, no bairro Jardim Holstein, terceiro município deste município, e remeter planilha com o total de apartamentos existentes no empreendimento acima, detalhando quantos foram ocupados e quantos ainda se encontram são vazios. Comunicado da Secretaria Municipal de Fazenda de Duque de Caxias, informando sobre a audiência pública referente ao segundo quadrimestre de 2018, que será realizada no dia 26 de setembro de 2018, quarta-feira, amanhã, às 15 horas, no plenário desta Casa Legislativa. Obrigado, vereadora. Nesse momento, as inscrições estão abertas para quem quiser fazer uso da palavra. Por ordem de inscrição, o vereador Marquinho, oi. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, meus pares. Boa noite à imprensa falada, escrita. E
Eu gostaria de dizer boa noite aí à população, né? Mas, infelizmente, a população, mais uma vez aí, ó, a casa vazia e a população reclama e não vem fiscalizar, não vem fiscalizar o trabalho dos vereadores e aí fica difícil. Bom, senhor presidente, eu subo na tribuna na noite de hoje, senhor presidente. Hoje é para parabenizar, quero parabenizar o governador, parabenizar o nosso governador do estado do Rio de Janeiro e parabenizar também todos os prefeitos, principalmente o nosso prefeito da cidade de Duque de Caxias. Estão fazendo um trabalho de excelência, é um trabalho de excelência. Confesso para o senhor que não só eu, mas como toda a população tem assistido isso. Trabalho de excelência, para rebocar carro e moto. Ontem à noite, um amigo me ligou, falou, meu irmão, aí em frente à Câmara rebocando carro, em frente lá ao serviço público, enquanto eles estão rebocando carro, a população está desassistida, população sendo assaltada na porta de casa. E aí eu acho um descaso muito grande com a população. Eu tenho cobrado muito isso, principalmente o nosso prefeito. Até porque tem gente que é o policial não tem culpa, ele recebe ordem, é funcionário público. E aí, ordem, ele recebe ordem, tem que cumprir ordem. Mas eu acredito que os governantes tinham que ter responsabilidade maior com a população. Tinha que estar preocupado com a população, porque você vê reboque para tudo que é lado. E o policial, em vez de estar fazendo trabalho para atender e defender a população, eles, infelizmente, estão atendendo aí outros interesses. E aí é muito triste. Então, senhor presidente, eu não ia nem usar a tribuna, mas, na verdade... Vossa Excelência me concede uma parte? Com certeza, com prazer, Excelência. Eu não sei se eu entendi bem, Vossa Excelência está fazendo referência também ao prefeito no recolhimento dos carros ou não? Na verdade, o prefeito da cidade, não de Duque de Caxias, os prefeitos, eles têm o poder de ajudar a população, porque a população precisa de segurança. É complicado, entendeu, senhor? Eu não gostaria nem de... Só um minutinho, vereador. Vossa Excelência me concede essa parte? Só para título de esclarecimento. Os reboques e a atuação da Polícia Militar, ela não é deferida pelo Poder Executivo da cidade. Isso ali é uma atuação isolada do governo do Estado. Não é da Prefeitura. A Prefeitura não recolhe carros. A Prefeitura não tem recolhido carros, salvo ela só poderia fazê-lo carros estacionados em locais proibidos. Aí a Prefeitura tem autoridade, tem a eficácia de gestão pública para fazer o recolhimento dos carros que estão estacionados em lugares irregulares. Mas na atuação de verificação de documentação, apreensão de veículo, não é com a Prefeitura e principalmente com a Prefeitura de Caxias, que não tem esse convênio com o Estado. Muito obrigado. Só para esclarecer o discurso brilhante de Vossa Excelência. Uma parte, vereador. Com certeza, senhor. Boa noite a todos, boa noite, presidente, boa noite, meus pares, a todos que se encontram nesta casa. Queria parabenizar Vossa Excelência pelo brilhante discurso e dizer que Vossa Excelência está correto quando se fala, porque eu já, por 2, 3 vezes, eu vi, foi o servidor da Guarda Municipal na porta da casa do pedestre recolhendo o seu carro. Não é que eu sou contra que faça o recolhimento do seu veículo, não, mas que use pelo menos a prerrogativa de colocar aquele adesivo dando 48 horas para aquela pessoa retirar o seu veículo, para que ele realmente, o veículo não tem que estar ali em certos locais,
que atrapalha o bom andamento do trânsito, mas também não concordo com essa indústria da multa que se reboca tanto carro nesta cidade. É blitz com um blitz para lá, blitz para cá, com um policial colocando o policial em risco, muitas das vezes, um servidor da Guarda Municipal junto, sem critério nenhum, sem critério nenhum. Então, eu quero deixar aqui o meu repúdio a essa atitude que está acontecendo também, não é só no nosso município, não, é em diversos municípios da Baixada Fluminense e Grande Rio, mas não podemos nos calar diante dessas covardias que acontecem com o usuário que, muito sacrifício, constitui o seu bem e, desde o momento que hoje passa por essa crise, leva-se o reboque e, às vezes, o carro, o condutor perde o seu veículo, o seu bem, porque ele não tem condições de quitar tudo aquilo que ele está devendo. Então, parabéns, Vossa Excelência, pelo brilhante discurso. Obrigado, vereador. Bom, na verdade, infelizmente, quem paga a conta é sempre a população. É sempre a população. Porque o prefeito pode sim. O prefeito pode sim, porque é o prefeito da cidade do Duque de Caxias e está vendo que o trabalho está sendo feito de maneira incorreta, porque a polícia militar ela tem que dar segurança à população, não fica aí, ó. Hoje é reboque para tudo que é lado. População fala, como é que faz para botar um reboque aí? Eu não sei, não quero nem saber, porque o que eu quero saber, única coisa que eu quero saber é que o Estado tem que pagar o funcionário, não paga o 13º, os prefeitos também não conseguem pagar o funcionário, não paga o 13º, não dá um mau exemplo e a população tem que estar certa. Aí fica difícil. Primeiro faz a sua parte, depois cobra. E aproveitar também e dizer para o senhor presidente, o nosso líder de governo e a todos os vereadores, pedir para que nós possamos estar atentos também, porque aquela população ali de cima, 3º, 4º distrito, ele sofre muito com aquele pedágio da Rio Magé. Aquela covardia que se instalou, aquele direito de ir e vir que a população não tem mais. O pessoal vai ali para... O vereador Nivan sabe muito bem disso. A população que mora lá em cima volta para o trabalho, que vem com o carro, pega ali um engarrafamento terrível para entrar ali no Jardim Angá. Aí vai pegar Jardim Angá, em Barie, não é? Pô, aquilo é uma covardia. E o pior, pasmem, se errar o caminho ali, se você for direto, acabou. Você é obrigado a pagar o pedágio. Você vai retornar, sabe aonde? Você vai retornar lá depois de Magé. É uma covardia. Em Santo Aleixo, é uma covardia. População pagando esse preço o tempo todo. Eu vi caminhão de entrega de material de construção, tem um bairro ali que fica ali ilhado, eles têm que fazer a contramão na pista. É uma covardia, ninguém toma uma atitude. Um pedágio é um roubo, é um assalto, é uma pilantragem, é uma covardia e ninguém fala nada. E aí, é 19h30 para ir e 19h30 para voltar. Isso é que é... Quer dizer, é só a população que paga. Aí nós temos que também tomar uma atitude. Eu não tenho direito de ir e vir. Agora você vê, a ponte Rio-Niterói, você paga o pedágio para ir, para voltar não. E o preço, se eu não me engano, é 4 e pouco. Que for R$ 5, mas pelo amor de Deus, pô, isso é uma covardia com a população. Só sobra para a população, mas... Na verdade, é porque a população aceita tudo. E aí cobra mal, não sabe cobrar, fala mal do político, mas não fiscaliza. Aqui, ó, vazio, como eu cobro sempre. Mas eu estou aqui, tentando defender a população. Muito obrigado, senhor presidente, líder do governo, dos vereadores, e uma boa noite. Marquinhos, boa noite. Boa noite pelas belas palavras e... Por ordem de discussão, vereador Cowboy.
Vai abrir mão dos seus 10 minutos? Vai abrir mão, cowboy? Não vai falar, não? Por ordem de inscrição, vereador Chiquinho Grandão. Senhor presidente, membros da casa, senhores vereadores, senhor presidente, eu estou aqui em minhas mãos um requerimento solicitado pelo vereador Sandro Ribeiro Pedrosa, faltou o Leles aqui, né? Senhor presidente, o vereador Sandro Leles, presidente dessa casa, fez um requerimento solicitando, de acordo com os artigos, né, da Lei Orgânica Municipal de Caxias, solicitando enviar esta casa legislativa, no prazo de 8 dias, as seguintes informações desde janeiro de 2017 até o presente momento. Copa de interior dos processos deferidos para concessão de habites, licença de construção e legalização, abertura de licença para parâmetros especiais, aluguel social, cópias de inteiro teor dos processos de indicação dos moradores beneficiados com imóveis do programa Minha Casa Minha Vida, no bairro Jardim Rhodes, terceiro distrito deste município. E eu gostaria de colocar-se aqui também Minha Casa Minha Vida, do São Bento. Remeter planilha com total a parâmetros existentes no empreendimento acima, detalhando quantos foram os ocupados e quantos ainda se encontram vazios. Senhor presidente, a gente, quando vê um requerimento desse, apresentado pelo vereador Sandro Leles e presidente desta casa, a gente percebe que já gerou uma desconfiança. E a Secretaria de Urbanismo, ela não pode fugir disso. Porque se fugir, tem um caminho só: Ministério Público, para vasculhar aquela secretaria, como hoje já está vasculhando uma secretaria do governo, tem uma secretaria do governo sendo vasculhada fortemente pelo Ministério Público, já está até visitando várias empresas, porque tem denúncia grave de uma secretaria desse governo. Mês passado, o Ministério Público visitou mais de 50 empresas, porque foi ali, através da secretaria, dado algumas certidões que o Ministério Público está investigando tudo isso. E para que nós não viermos a passar, para que nós não viermos a tomar a mesma atitude e passar isso aqui para o Ministério Público, e o Ministério Público começar a investigar quais foram as certidões, dadas pelaquela secretaria, quais foram os critérios dados para dar licença de parâmetros especiais, quais foram os critérios para habites, quais foram os critérios do aluguel social, licença de construção, legalização. Então, na verdade, tem várias coisas sendo liberadas naquela secretaria e uma denúncia muito séria. Uma denúncia de legalização de documento com interesse do secretário de liberar a licença, tomar lá da cá. Eu te dou isso, mas eu boto minha obra, eu faço isso, eu faço aquilo. Então, já gerou uma desconfiança e agora não tem jeito. Primeiro, o caminho é esse aqui. O segundo é convidar o secretário aqui. E o terceiro é o Ministério Público. Porque eu já denunciei nessa casa, 3 meses atrás, os apartamentos que foram dados
para uma pessoa lá e uma pessoa vendeu mais de 50 apartamentos lá. E no dia da entrega? E no dia da entrega, estava entregando e estava vendendo ali no cantinho. Com a secretaria presente. Com a secretaria de urbanismo presente. E estou falando aqui que eu já falei com o prefeito. Falei para o prefeito. Prefeito, toma uma providência e investiga isso aqui. Porque foram 50 apartamentos vendidos e principalmente no dia da entrega. Enquanto tem família lá clamando para ter uma moradia digna, tem uma ou duas pessoas que pegaram 50 apartamentos para vender. E eu acredito que no Jardim Rhodes também. E hoje a gente percebe aí que pessoas que trabalhavam na secretaria, que é a secretaria que dita todas as regras do governo, que é a procuradoria, tem procuradores que hoje também estão trabalhando daqui, dentro daquela secretaria. Saíram daqui e foram para lá. Com que intenção? Porque, na verdade, só eles sabem quais são as pessoas que estão com problema de habites, quais são as pessoas que estão com problema de marvalia, quais são as pessoas que estão com problema, as empresas que estão querendo fazer loteamento. Então, quando há uma denúncia de um escritório paralelo, a denúncia é séria. E eu tenho certeza absoluta que o prefeito não compactua com isso aqui. Vossa Excelência, permite a parte? Eu vou permitir. Que o prefeito uma vez me falou, eu não compactuo com corrupção e sacanagem no meu governo. Ele disse dentro do gabinete para mim, eu não compactuo com sacanagem, eu não compactuo com corrupção no meu governo. Então, se essa Câmara aqui mostrar para ele que tem corrupção e tem sacanagem, esse secretário tem que rodar. Porque senão, para mim, aí virou tudo sacanagem. Se esse secretário não rodar, for provada que é a corrupção e a sacanagem está rolando naquela secretaria, se não cair o secretário, aí me desculpa, prefeito, tu vai compactuar com essa sacanagem e com essa corrupção também. Porque o prefeito falou para mim que não compactua com isso. Então essa Câmara tem que tirar limpo, tem que tirar limpo, porque ali naquela secretaria está rolando algumas coisas. As denúncias de escritório paralelo já foi dito nessa casa. Há 3 meses já tem denúncia e tem tido várias denúncias. E tem que ser apurado. Pois não, vereador? Obrigado, vereador Chiquinho Grandão. Já fiz esse requerimento. Semana passada, oficiosamente, fui até a Secretaria de Urbanismo, mas eles não respeitam. Mesmo o secretário que diz que é secretário, que está de licença ou está de férias, mas ele estava lá despachando na Secretaria de Urbanismo, Habitação da nossa cidade. Olha, todos nós sabemos e recebemos denúncias sobre a Secretaria de Urbanismo. Nós sabemos, sim, que tem um escritório paralelo à Secretaria de Urbanismo. Nós sabemos, sim, e hoje chegou mais uma denúncia, que há, com certeza, um escritório paralelo. Vereador Chiquinho Grandão, as coisas mudaram. Fui na Secretaria de Urbanismo e lá estava todo mundo apreensivo, trabalhando numa sala que cabe 6 pessoas, tinha 15. Se todos preocupados, quem não deve, não teme. Se o secretário, ou o subsecretário, ou esse Lincoln, se não comparecer e responder esses requerimentos, eu sei e Vossa Excelência sabe qual é a posição que nós vamos tomar. Por isso que eu coloquei 8 dias, e ele vai ter que responder. Caso esse rapazinho, que se diz secretário de uma pasta tão importante, ele vai ser convidado
a comparecer a essa casa. Caso esse secretário não compareça a essa casa, nós vamos tomar, eu vou tomar, uma atitude muito séria, e aí ele vai ter que responder não só a essa casa, mas também ter que responder o Ministério Público Federal, o Ministério Público Estadual. Obrigado pela parte, vereador. Muito bem, vereador. Pois não, vereador. Uma parte, vereador. Boa noite, parabéns pelo brilhante discurso. Eu queria fazer uma ressalva e gostaria até dessa informação, porque eu sempre entendi que nessa cidade a Secretaria de Habitação é que tratava desses assuntos em parceria com a assistência social. Quero fazer um pedido e vou fazer um requerimento formal diante da denúncia de Vossa Excelência, porque todas as pessoas que tenham acesso à minha casa e minha vida, ela precisa ter uma identificação e ter o número do NIS. O número do NIS, ele tem que constar no cadastro do governo federal. E diante da denúncia que Vossa Excelência tem feito, vou fazer um requerimento solicitando o nome de todas as famílias que foram assentadas naquele condomínio, naquele empreendimento. E vou verificar, junto à Secretaria de Assistência Social, que é detentora do CAD Único, aonde lá tem todas as informações daqueles que realmente podem ser contemplados com o apartamento do Minha Casa e Minha Vida. Existe uma regra, existe uma faixa e um teto salarial. E se for comprovado, essas denúncias que Vossa Excelência tem trago aqui para esse plenário, isso já passa a ser caso de polícia, porque está tirando de quem realmente tem um sonho de ter a sua casa e que faz a sua inscrição legalmente e que espera 4, 5, 10 anos na esperança de ter uma unidade habitacional pelo processo do direito do sorteio. Então, gostaria de pedir ao presidente, vou fazer o requerimento por escrito, de todos os nomes que foram contemplados naquele empreendimento, para que nós possamos avaliar e também não cometer nenhuma injustiça caso não consigamos ver indícios de desvio naquele empreendimento. Uma boa noite. Boa noite, presidente, meus companheiros, público presente. Parabéns pela iniciativa aí dos meus companheiros. Eu só pediria que a gente usasse toda essa energia depois dessas denúncias aí materializadas. Porque, conforme foi dito aí pelos Chiquinhos, que eu não tenho dúvida que o nosso chefe do Executivo não vai compactuar com isso aí nunca. E nós temos outros órgãos, primeiro, para ser encaminhado, para ser apurado, e aí sim, a gente, com toda essa disposição, com toda essa firmeza, punir realmente os verdadeiros culpados. Não só nessa secretaria, mas em todas as outras secretarias aqui do município que estiverem sendo ocupadas por traquineiro. Parabéns. E é dessa forma, eu só pediria, Chiquinho, porque realmente a gente somos vereadores participativos, e o Sandro Lelli, presidente dessa casa, presidenciou no nosso último almoço, presidente, uma pessoa me solicitando, e eu falei, nós estamos apurando, né? Eu não tenho a materialidade, eu sou profissional também da área de segurança. E vocês podem ter certeza, quando tiver isso aí em mãos, pode contar comigo, e aí sim, eu vou usar toda a energia possível e impossível para punir quem for culpado. Muito obrigado, Chiquinho. Uma boa noite. Eu queria agradecer a participação de Vossas Excelências e dizer para o vereador Catite que, na verdade, já está sendo feito aqui o requerimento. Mas eu acho que Vossa Excelência pode fazer um requerimento direto aqui ao Ministério Público, que trata de assuntos diversos, solicitando do Ministério Público fazer uma avaliação
e fazer uma investigação. Porque quando eu falo, eu não estou falando aqui que vai fazer. Disso já foi feito, já tem na Polícia Federal, já está se investigando na Polícia Federal, a pessoa que fez, não foi uma só, foi uma quadrilha montada. Agora, eu não sei como é que ela fez, só se tiver participação da Secretaria de Urbanismo. Como Vossa Excelência colocou, tem que ter um número. Como é que duas pessoas controlam ali quase 50 apartamentos que foram vendidos? E se alguém tiver dúvida, é simples. Vai ali no condomínio, pergunta para uma ou duas pessoas, que lá todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe a feira que teve de venda de apartamento lá, às escuras. Então, Vossa Excelência pode pedir ao Ministério Público para fazer uma investigação, o que foi feito e qual a solução que encontrou para esses 50 apartamentos e por que esses apartamentos não voltaram para a Prefeitura até agora. Que eu acho que é isso que nós temos que fazer. Deu para entender? Agora, quem faz isso, quem estava de frente disso, era a Secretaria de Urbanismo, a tal secretaria. Mas eu gostaria de fazer uma ressalva aqui, até a pedido do secretário de governo dessa casa, o líder de governo dessa casa, que, na verdade, o vereador Beto Gabriel também colocou, eu coloquei aqui porque o prefeito já me colocou várias vezes dentro do gabinete dele, não compactuo com sacanagem, não compactuo com corrupção. O prefeito já me colocou várias vezes. Eu não admito corrupção no meu governo. Meu governo tem que funcionar para atender os empresários, atender as pessoas bem, sem corrupção. E por isso que eu fui bem claro e bem enfático, líder de governo, que eu não acredito, com certeza, que o prefeito não saiba de muitas coisas que estão acontecendo. Aliás, essa cidade é uma cidade muito grande. Agora, o secretário não pode tentar bancar o espertinho e achar que fazer um bom serviço na frente do prefeito e fazer um mau serviço por trás, fazer algumas sacanagens e achar que o prefeito não vai ver. A Câmara está aí para isso. A Câmara está aí para fiscalizar e ver as irregularidades e denunciar. Nós estamos aqui para isso. Estamos aqui fazendo o nosso papel. E vamos a fundo. Está aqui o requerimento do vereador. Se em 8 dias não proceder, nós vamos proceder de outra forma. Vamos mandar para o Ministério Público, porque já tem uma denúncia aqui. Já tem uma denúncia aqui que não, essa não precisa mais investigar, não. Essa já está sendo investigada até pela Polícia Federal. Deu para entender? Fora do nosso município. Mas o Ministério Público do nosso município e a Câmara até então não tinha feito. A Câmara agora está fazendo. Até porque vai vir outros apartamentos aqui e essas sacanagens não vão existir mais. Porque, na verdade, esse tipo de apartamento é para as pessoas que precisam. É para as pessoas que precisam. Agora, vender apartamento, como foi vendido lá, 30, 40, 15, 20 mil reais para as pessoas que não precisam, que pegou o apartamento lá para alugar para outras pessoas, vocês vão lá hoje, tem vários apartamentos alugados lá. Por que estão alugando apartamento lá? Porque algumas pessoas compraram apartamento e estão alugando aleatoriamente para quem quer alugar, dentro de um projeto, chama Minha Casa Minha Vida, para atender aquelas pessoas que precisam. Então, nós estamos fazendo o nosso papel de fiscalizar e denunciar. Esse é o nosso papel. E por isso que eu falei, tanto é que naquele momento, há uns 3 meses atrás, quando eu fiz a denúncia para o prefeito, eu vou mandar investigar, porque realmente não é esse, eu estou precisando de apartamento para tirar gente ainda dali do Gramacho ainda, foi o que o prefeito me colocou, eu estou precisando de mais apartamento, e quer dizer, e ter essas coisas acontecendo ali, isso não é possível. Então eu gostaria que fosse realmente afim, mas olha, o vereador Sandro Leles colocando para ele, mas vereador, olha, nós temos que sim, tem uma empresa, que é o Hospital Santa Branca, que tem uma empresa que passou pela negociata, passou dentro da Secretaria de Urbanismo, ela está trabalhando lá. Tem uma empresa que chama Coca-Cola, que tem outra empresa. E tem mais 2 empreendimentos no município, que é de empresa de secretário e que está passando a negociata dentro da Secretaria de Urbanismo. Eu vou voltar a falar. Eu não tenho compromisso. Não tenho compromisso com secretário nenhum. Agora, que ele não use a caneta dele para autorizar e vire moeda de troca. Ó, vou te dar aqui a licença da tua obra, mas tem que botar a minha empresa aqui. Isso não! Porque isso o prefeito falou para mim. Isso eu não vou admitir no meu governo. Então, estou denunciando aqui, estou levantando as 2 empresas, tem mais 2 empreendimentos para denunciar aqui todos os empreendimentos que o secretário está liberando licença, mas, em compensação, a sua empresa tem que trabalhar lá no empreendimento. Muito obrigado, uma boa noite, vereador. Boa noite a todos. Não havendo mais nada para tratar na noite de hoje, dá-se encerrado o expediente. Fique com Deus e boa noite.